tell someone, anybody who ever had like a big motivation to do something in life, man, don't let anybody get in your way. Do what you want to do. I mean, people laugh when I said I was gonna be a rapper. Look at me now, JD. So I'm climbing up the countdown. People blowing up my phone. Rolls, where's my shout out? I'll plug it down loud. Mouse, I gotta go buy some shoes that aren't even out now. Hard like Viagra, flows like Niagara. Bota peso pra que o seu cérebro ele reflita tudo. Não uma forma seletiva. Quando você põe menos carga, você consegue dar um concentração. Então chegou aqui, pra você compensar a carga, você vai apertar, fazer pico de rotação. Isso vai ser uma coisa que vai diminuir a necessidade de carga. É enorme. Good mood in the club, like he's a white dude, and everybody showing love. Sending threats on my phone, and I still don't give a fuck. So I'm headed for the top, and we never coming back down. Taking hip hop, and we picking up the slack now. Came from nothing, like straight out of ghost town. 3, 2, 1, now you see us on the countdown. Headed for the top, and we never coming back down. Taking hip hop, and we picking up the slack now. Came from nothing, like straight. Então, para você ativar o grande dorsal, junta, abaixa, para depois puxar. Então, esse é o segredo. Se você não faz isso, quem vai deixar aqui quer? Porque o ponto mais fino está aqui. Ela não está aqui. Então, essa é a coisa tá. Ó. Plug it down loud, mouse, I gotta go buy some shoes that aren't even out now. Hard like Viagra, flows like Niagara. Blows running right past you, sorry son, I might laugh. I'm serious as fuck, this is no Happy Gilmore. I'm about to shut the game down, look out on your billboards. Almost had a couple kids, had to get my mind right. Homie, this is my mic, my choice is my life. Let the cush limelight, unbrighten my eyesight. Shine right, watch back from London, take time right. Kept it 100 with my mask for the thugs. Had everybody in a good mood in the club.
clubs. Like he's a white dude and everybody showing love. Death threats on my phone and I still don't care. Fiz o seguinte, eu vou soltar as faces, fez o treino, aumentou o fluxo de sangue do músculo, alongou, agora a face, está de frente, pose, pose. Além do soltou, you're welcome on the doormat now. So just roll up one, five, dance, clap now. Horns in the background, bass, hi-hat now. And like the breaststroke, I will never back down. Stand up, guys, get dropped, lay back down. I do it for the struggle, I do it for the trap house. Do it for St. Louis, my family, fans, frat house. So ask yourself, is Los the shit like manure yet? Sold out shows, ain't even on tour yet. Coming for the charts, this is real, 3, 2, 1. Snipe on top, but feel free to run. Shit, life had a countdown to too many meds. Heart stopped beating, big rush to the head. I woke up dazed in that hospital bed. Ripped the IV off my chest, man, it's time to get some bread. Cause I'm on it. Então é isso aí, é a técnica, preceder na força. O nosso objetivo aqui é o quê? É tirar o bíceps da jogada e deixar só o grande dorsal sendo o ator principal do movimento. Alongamento. Musculação, treino, não vai fazer você ficar bom em cima do palco. Então nós temos que transferir o que a gente faz aqui para a realidade do esporte, que é pose. Então, o primeiro ponto, eu jogo sangue no músculo, eu vou para o alongamento, porque só, o músculo só vai dar essa expansão se tiver a mobilidade, o tecido recobre a musculatura, que são as faces, então alonga as faces. Então, sangue no músculo, uma mobilidade das faces. A hora que você faz a pose, pum, volume, densidade, expansão. É isso que a gente quer, transferir o que a gente tem aqui para a realidade do esporte. Old 10 times rapers, cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' sit here until all them heifers go. Holler at the tens and spend a little low. Not only. Pra soltar, reprimir, pra usar essa articulação do gradil. A articulação da escapa em relação ao gradil postal. Cansou? Vai usar o que? Tronco. Junto com essa mobilidade do gradil e depois o que? A extensão do ombro. São três articulações trabalhadas. Articulação do ombro, extensão do braço. Depois, a elevação e a depressão da escápula. E a outra maneira, a extensão e flexão do tronco, a inclinação do tronco. Você vai usando cada articulação para que você pode ver uma e entra com a outra. Pode ver uma e entra com a outra. Então, a mais fácil. Primeiro a gente vai trabalhar isolado na glenomeral, depois a glenomeral com a escápula, depois os três juntos. Bom? Inhale the vapors, madman. Old 10 times rapers, cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' sit here until all them heifers go. Holler at the tens and spend a little dough. Not on them, no, they can buy their own drinks. Make that work week off, 5 days in the bucket. Fuck it, you got a boss who's a jerk who does throw on some Wu-Tang. Bring the motherfucking ruckus, there is no pretext. We are living and we love it on a budget, never mind. We just nudge it to the side, give the kids a little time. We are living till we die, focused and we hustle, but we still be getting high. No exception to the rule, do what you do to get by. Cause I keep ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me go.
home, just let me out. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out. Fuck all that shit, just let me go. Got a house party. Lembre-se que o peitoral menor ele faz esse aqui, ó. Processo coracoide, segunda, quinta costela. Quando vai pegar nessa posição, mãozinha na orelha. Just like the little white fellas up in Hem. Happy Easter from the motherfuckers living in the mansion. Yeah, Freestyle Friday number 9. Thanks to Rat-A-Tat for letting me steal their beat. It's very kind of them, they're nice guys. Anyway, happy Easter weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat. I was driving around, it was real sunny the other day. It made me feel like it was like a Sunday morning after church as a little kid. While my pepper used to buy me and my sister Slurpees. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home. And my balls keep telling me to let me out. Oh, just let me out. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home. And my balls keep telling me to let me out. Fuck all that shit, just let me out. Freestyle Friday. 7, 1, 2, 3, agora muda o ritmo, vai, 1, bora, 2, sem levantar demais, 3, bora, se você desarma aqui, 4, 5, 6, 7, a última, 1, agora nós finalizamos o treino da Renata Graciaba, rumo ao Mr. Olympia 2015, e ela tá aqui, para vocês fazer a diferença nos treinos dela, para que ela possa surpreender os gringos. Brasil vai dar na cabeça. Segura aí a garotinha. De Maradona. Isso aí, galera. Para que vocês queiram saber um pouco mais do trabalho do Mará, entre no Instagram, @MaradonaTeam ou @FernandoMaradona, vocês vão ver vídeos na íntegra, dicas do Mará, do gigante, e muitas outras técnicas e informações para que você possa evoluir e desenvolver o treino de vocês. Valeu, um beijo do gigante. You loved it too much and you dive too deep.